mostrando o trabalho da Secretaria da SMOV de Natal e a peãozada que está fazendo trabalho aqui na Avenida Mitasbai, próximo cemitério do Bom Pastor. Venho agradecendo o secretário de obra, André. Aquele abraço, André. Muito obrigado aqui. E mostrando um pouco do trabalho da nossa Secretaria da Prefeitura de Natal.